Hoje você vai aprender um ótimo jogo para jogar em qualquer lugar, com qualquer pessoa. Olá, amigos! O vídeo de hoje é em comemoração aos 10 mil amigos aqui no canal. E agora, voltando com tudo, o nome do jogo de hoje é Mais ou Menos. Logo você vai entender o porquê deste nome. Esse jogo é muito fácil de aprender, muito simples e é um jogo original do Amigos Família e Jogos. Além disso, esse jogo é muito versátil porque pode ser jogado praticamente em qualquer quantidade de jogadores a partir de duas pessoas. Em qualquer idade, criança, jovem, adulto, com qualquer baralho, enfim, vamos lá, vamos para as regras. O número de jogadores, como eu já disse, é no mínimo 2 e pode ser feito em qualquer quantidade. Nos testes que eu já fiz, já apliquei, já joguei muito, eu percebi que até 5 jogadores o jogo fica bastante dinâmico, bastante legal. A partir daí o jogo fica um pouco parado. Sobre o baralho, você pode usar qualquer tipo de baralho que você tiver numérico. Você vai precisar só de cartas de números. Então, se for o baralho francês, por exemplo, que a gente está mais acostumado, vai 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Se for o espanhol, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Todas as cartas do espanhol. Você também pode jogar com qualquer tipo de baralho, como por exemplo do Uno. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Até se quiser, pode colocar o zero. E se você não tem baralho em casa, você pode pegar alguns cards e montar o seu próprio baralho. Você pode usar baralho de Magic, de Super Trunfo, enfim, qualquer coisa que tenha números e que sejam cartas iguais. Com o seu baralho pronto e tendo somente números nele, você vai decidir quem vai iniciar o jogo. Seja por sorteio ou seja porque você já conhece, você vai começar ensinando, enfim, e vai decidir quem vai começar o jogo. O primeiro jogador, ele vai tirar uma carta de cima do baralho, após embaralhar, é lógico, e vai olhar essa carta. Depois dele olhar essa carta, ele vai colocar no monte, um lugar que é onde vai ser empilhado as cartas. E aí, ele vai dizer um número, por exemplo, 10. Esse número está querendo dizer que é o número que vale essa carta. O detalhe é, ele pode estar falando a verdade ou ele pode estar mentindo. A próxima pessoa, no sentido horário da mesa, vai ter 3 opções. Acreditar e mandar seguir o jogo. Duvidar, dizendo que acha que tem uma carta ainda maior. É claro que no caso de 10, não tem como ser maior que 10 no baralho francês. Ou duvidar, achando que tem uma carta menor. Então, por exemplo, ah, eu acho que não eram 10, eu acho que eram 5 ou 6, enfim. Eu acho que é menor do que 10. Então, se o jogador resolve aceitar, então ele vai tirar mais uma carta do baralho e ele vai somar os valores que ele acredita que tem nas duas, o que ele acredita que foi jogado antes e o valor da própria carta dele. De novo, ele pode estar mentindo ou não. E ele vai falar, por exemplo, 15. Automaticamente, quem está à esquerda desse jogador, ou seja, o próximo no sentido horário, deverá decidir entre uma das 3 opções e assim o jogo vai continuando até que alguém resolva duvidar para mais ou para menos. Então, o terceiro jogador, por exemplo, joga, olha a carta e fala assim, 16, supondo que está somando tudo ali. E o próximo jogador, depois dele, fala, eu duvido, eu acho que tem mais. Quando uma aposta de duvido acontece, as cartas são reveladas para todo mundo, soma-se o total, 10, 20 e 9, então 29, e verifica, como a aposta era 16 e ele falou, eu acho que tem mais, então esse jogador vai ganhar um ponto. Digamos que esse jogador tivesse apostado, eu acho que tem menos, e realmente tivesse mais, quem iria ganhar o ponto era quem tinha dado o palpite. Resumindo, se a pessoa acerta, ela ganha o ponto. Se a pessoa erra, o que tinha chutado, que ganha o ponto. Agora um detalhe, se a pessoa duvidou e depois, quando foi somado as cartas, deu exatamente a aposta do jogador que falou, neste caso, o jogador vai ganhar 3 pontos ao invés de apenas 1. Isso tudo você pode ir marcando num papel, enfim, no celular, e no final, quem fechar 10 pontos ganha o jogo.
Simples assim, essas são todas as regras do jogo, você já está pronto para começar a jogar e é muito divertido, dá para dar muita risada conforme você vai aprendendo esse jogo. E o legal é que quando você for jogar com uma pessoa que nunca jogou antes, você simplesmente pode começar a jogar e ir explicando conforme joga, porque é um jogo muito simples. Se você ficou com alguma dúvida, assiste de novo esse vídeo, eu tenho certeza que você vai entender melhor. Nas próximas semanas eu vou colocar algumas variações que é possível fazer com esse jogo legal e também vou colocar um gameplay para vocês poderem entender na prática como é o jogo. Então já sabe, né? Se inscreve no canal, curte o vídeo e até o próximo. Tchau!